Olá pessoal, tudo bem? Professor Jackson aqui do cursinho Fatec ETEC. Estamos aí nessa maratona aí resolvendo as questões da prova do Saresp 2024, prova aplicada agora no final de outubro, para os estudantes do terceiro ano do ensino médio. Vamos resolver a questão 5. Eu espero que vocês estejam com a prova aí para poder acompanhar na leitura e no raciocínio aqui da questão, tudo bem? Vamos lá. A imagem mostra pássaros voando em bando. Nesse tipo de formação, o único pássaro lidera o bando para vencer a resistência do ar e auxiliar os demais a planar por mais tempo, voando com menos esforço. Ao longo do voo, os pássaros revezam as posições. Estudos mostram que, ao viajar em formação, os pássaros economizam energia quando comparados a voos solitários. Então nós temos aqui, a imagem do voo dos pássaros, tudo bem? A formação dos pássaros, retratado na imagem, pode ser representado por um triângulo isósceles, ABC, em que A indica a posição do pássaro que lidera o bando. Bom, gente, novamente, nós temos aqui, nós temos o A, o vértice A desse triângulo isósceles, muito importante essa dica para a resolução da questão. E ele aqui embaixo, pessoal, ele dá os dados do triângulo isósceles, tá? Ele fala que AC é igual a BC, que é igual a 5 metros. E CAB é igual a 72,5 graus. Então, ele está falando que no vértice A, nós temos o ângulo de 72,5 graus. Esse triângulo ABC é um triângulo isósceles, tudo bem? Além disso, considere a tabela. Temos essa tabela aqui, que ele dá os valores de seno e cosseno com seus respectivos ângulos. Então, aqui nós temos um ângulo de 35 graus e um ângulo de 72,5 graus. Tudo bem? E aqui a gente tem o seno e cosseno. Nessas condições, o valor de AB é igual a... Pessoal, veja bem. Nós temos aqui um triângulo isósceles, certo? Bom, se ele é isósceles, então essa medida é igual a essa. Essa medida aqui de baixo é a medida diferente, tudo bem? Então, a gente deduz também que este ângulo no vértice B também vale 72,5 graus. Ok? Pessoal, veja bem, o que eu vou fazer aqui? Eu vou diminuir aqui o zoom e vou desenhar para vocês um triângulo isósceles. Deixa eu apagar aqui. Vou desenhar para vocês aqui um triângulo isósceles. Opa, agora sim. Temos aqui o triângulo isósceles. Esse triângulo aí da figura, que vocês estão com a questão em mãos, que é essa figura aqui que eu dei um zoom. Deixa eu aumentar um pouquinho o zoom dela. Pronto. Então eu desenhei esse triângulo isósceles aqui, tudo bem? Então eu vou chamar aqui de vértice A, vértice B e aqui em cima o vértice C, conforme nós temos aí no desenho. Tudo bem? Esta medida é igual a essa, então aqui é o valor de 5 metros e aqui é o valor de 5 metros. E aqui é o que ele quer saber, gente, a medida AB, tudo bem? Bom, aqui a gente sabe que vale 72,5 graus.
Logo, aqui também vale 72,5 graus. Por quê? Porque é um triângulo isósceles. Se esse lado, que é oposto a esse, vale 72,5, este lado, que tem o mesmo valor, que é a mesma medida, oposto, então necessariamente aqui também tem que ser 72,5. Tudo bem? Pessoal, eu vou colocar aqui, vou traçar aqui essa altura. Por quê? Veja bem, vou traçar a altura. Por que vou traçar essa altura? Se ele quer saber a medida deste segmento AB, então ao traçar a altura, o que a gente vai ter? A gente vai ter dois triângulos retângulos iguais. Eu tenho esse triângulo retângulo todinho aqui, que é idêntico a esse triângulo retângulo desse outro lado. Tudo bem, gente? Então, veja bem, se ele é um triângulo isósceles, ao traçar a altura, ele vai ser perpendicular à base. Então, aqui vale 90 graus, do outro lado também. Tudo bem? Bom, então eu vou pegar essa medida aqui. Quando você traça a altura de qualquer triângulo isósceles, ele divide o triângulo em dois triângulos retângulos, né? Se você pegar o lado, o vértice C, até o lado oposto, ele vai no ponto médio. Então, essa altura aqui, Hzinho, ele é a altura, este segmento também, ele é uma mediana, e ele também se comporta como a bissetriz, tá bom? Se ele é uma mediana, ele vai até o ponto médio do lado oposto, ok? Ele vai até o ponto médio do lado oposto, que é o lado de medida diferente entre os três. Eu tenho duas medidas iguais e uma diferente. Quando eu traço a altura até o lado oposto dessa medida diferente, ele vai até o ponto médio, que a gente pode chamar de ponto M, tudo bem? Então, eu vou chamar aqui de X. Se aqui é X, aqui também vai ser X. Então, todo o segmento AB, ele vai ser igual a 2x, ok? Então, eu vou trabalhar com esse triângulo retângulo aqui. Por quê? Porque eu quero saber o x. Eu já tenho essa medida aqui, que é a hipotenusa, que é o lado oposto ao meu ângulo reto. Aqui vale 5 metros. X eu quero saber. E vou usar o ângulo de 72 graus e meio, porque eu já tenho aqui na tabela os valores. Bom, o x, já que eu vou usar esse ângulo aqui como referência, o x, em relação a esse ângulo, ele é o cateto adjacente. Ele é o cateto adjacente. Então, o x aqui, ele é o cateto adjacente. Eu tenho a hipotenusa, cateto adjacente e hipotenusa, a relação trigonométrica que a gente escolhe, né, que seria o nosso desafio, seno ou cosseno, a gente vai usar o cosseno. Cosseno de 72,5 graus é igual. Todo cosseno a gente relaciona dessa fórmula. Cateto adjacente sobre a hipotenusa, que vale 5. Cosseno de 72,5 vale 0,30 ou 0,3, tudo bem? Então, eu vou escrever aqui 0,30 é igual a x dividido por 5. O 5 está dividindo, ele passa para o outro lado, multiplicando. Então, 5 vezes 0,3 vai dar 1,5 metros, é o valor de x. Então, essa medida todinha aqui, do ponto A até o ponto M, que é o ponto médio, o segmento AM é igual a x. Logo, o segmento AB, que é o dobro de x, então vai ser 3 metros, alternativa B de bola.
Tudo bem, pessoal? Valeu. Vamos para a próxima questão.